Vão de casa. Bom dia, Valdomiro. Vamos fazer comida hoje? Vamos, né? Vamos. É, a nega tá animada lá. Já coloquei fogo no fogão lá. Ah, opa, isso é bom. Eu tô fazendo doce de laranja. Ah, é? É. Legal. Um vizinho nosso que arrumou umas laranjas pra nós. Falou assim, faz sempre nine five, vamos fazer de novo. Bora. Então tem sobremesa hoje? Tem. Beleza. Hoje tem laranja pra você levar pra tua casa, Chico. Opa, eu adoro esse doce. É muito bom, né? É bom, demais. É. Tá tranquilo hoje, né? Hoje tá, graças a Deus. Parou de chover. Ah, sempre foi tranquilo, né? Ah, mas tem dia que tá mais, né? Não tá ventando, não tem ameaça de chuva, não tá calor, não tá frio. É, não tem guerra, né? Não tem guerra. Olha o doce de laranja aqui. Olha aí, né, Chico? Vê a carinha dele. Ô, oh, beleza, olha só. Olha a abóbora que bonita, rapaz. Essa abóbora chama caravela. Carabela? Caravela. A caravela? É. E ela tá com um engacê, que eu acho que ela tá bem vermelhinha, hein? É, ela deve estar bem madura, é. Dona Alexandrina. Oi, que bichinho aqui, peraí. Não tá pronta pra nós ainda? Oh. Peraí. A Alexandrina falou que tá pronta, ela falou assim, ah, já nasci pronta. Aí sai todo descabelado. Ela tá se enfeitando lá, com certeza. Ó, oh, mas você não sabia que eu ia chegar, Alexandrina? Você já tinha que estar pronta. Eu tava fazendo... Ele chega reclamando, eu tava fazendo o quê? Você? Suco? Suco? Bom dia, bom dia. Bom dia. Chico, eu tava fazendo suco pra você. Pra mim? É. Como você sabia que eu queria suco, filha? É suco natural. Ah, então eu queria. E fruta. Ainda então deixamos sem açúcar, né, Valdomira? É, porque se deixar com açúcar, ele vai falar, ele vai... estragou meu suco. É, ele vai reclamar, né? Vai, reclama. Mas, olha, você... Ô, Alexandre, você sabe o que eu tava pensando? Ah. Nós vamos passar uns 15 dias juntos. Você tá preparado pra minha chatice? Ah, vou aguentar, né? Vou fazer o quê? Faz aquele esforcinho básico, né? Também não. Na hora que eu vou dormir, eu vou aguentando, vou aguentando. Na hora que eu estouro de vez. Nossa, me avisa antes, viu? Daí você, não, daí você fala assim... Valdomiro, pelo amor de Deus, manda nem que seja um helicóptero. Aguento, Chico. Nem que seja um helicóptero. Eu venho nem que seja de jegue. É. Vende um Fiat e paga um helicóptero pra eu voltar aqui. Paga. Ou senão eu vou montar no jegue. Se Deus quiser, eu chego lá na hora de São José dos Campos. Você vai chegar depois que o estrago já foi feito. É. Eu vou aguentando, vai, viu, aguentando. Valdomiro? Marra um pé de capina, garupa dele com combustível. Na hora que eu não aguentar, ó, eu... Sai. Eu falar, isso não é vida pra mim, não. É minha... Olha, Alexandrina, mas é sério, fala a verdade pra mim, viu? Não quero que você aguente eu, não. Nem eu quero que você me... Não, eu falo mesmo, né? Eu falo também, que eu não sou tá muda. Bom. Então, dois falantes, tá dou... bom. Eu dou, se me der um coisa, eu dou outro. Suando com a ferradura afiada, é. Toma cuidado, Chico. É que abaixa os canelas lá. Vamos ver quem ganha. Vamos ver quem ganha. Mercedeira, o que nós vamos fazer hoje? A gente vai fazer um lombo. Lombo. É, você não, chama não de é lombo. Lombo. É mal assado. Mal assado. Mal assado que a dona Sinhá fazia na manteiga. Sim. Olha, na manteiga, viu, Chico? Ó, então, eu fui no açougue, aí eu pedi miolo de alcatra. Vamos ver se é mole. É mole? Não sei. É a carne, é uma carne boa, assim. Ah. É bom, né? Eu acho que é bom. Eu acho que é. Amor de alcatra de olha vaca. Olha o que eu tô fazendo aqui, ó. De vaca, doce de laranja, olha. Doce de laranja, né? É. Vai ficar pronto hoje, não? Vai. Oba. Belezinha. Vai. Esse aí é um dos doces que eu gosto mais. É? É. Nossa. Eu só gosto de coisa amarga, né? É verdade. Não sei nem como que eu gosto de você. Ai. Você não, não, porque ela não é amarga. Mas eu sou burro, então não tá entendendo. Não, você entendeu errado, Valdomiro. Ah, tá aqui, ó, o miolo de alcatra. Olha, deixa eu limpar aqui que eu tava fazendo. Ah, sabe, do suco do que você tá fazendo? É de acerola com abacaxi. Acerola daqui, de casa. Ah, é? E abacaxi da e cidade. E abacaxi da cidade. Tá bom. Você já quer? Não, agora não. Mas um presente. Tem presente? Tem presente pra você e pra Adriana. Pra Adriana. Com puma? Quebre, viu? Panetone? Mas se você quebrar, você vai ver. O que é isso? Um cofrinho cheio de moeda? Não, você vai abrir. Vai. Depois eu abro? Vamos abrir no fim, vamos abrir no fim. É, vamos causar um suspense. Deixa o bichinho aqui então, esqueço. É, não esqueço não. Não esqueça. Não, porque ela avisou que tinha presente pra mim. Tem tudo a ver com a abelha? Então é mel. Ah,
Deve ser mel. Não é não. Melhor não. Vou pegar isso aqui, tá aqui dentro, né? Tá aí dentro, é. Vai começar aqui? Aqui? É, vamos começar aqui. Porque... Tá bom. Deixa eu tirar isso aqui, essas coisas. Eu tô com uma curiosidade, cara. De quê? Vou fazer um pique naquela abóbora. Ah, vai lá. Posso? Não, pode fazer o pique na abóbora. Você, né? Porque vai ter que levar pra mim. Pode, é. Pode abrir. Como assim, pique? Ele quer ver se ela tá madura. Oh, ele quer ver a cor que ela tá. Curioso. É. Vamos ver. Isso. Vamos ver se é essa carne que você queria, Alexandrina. Ah, é. É. É bom? Essa mesmo, quer ver? E na Bahia eles não davam nome para essas pedaços de carne? Se dava, você não lembra, né? Não, porque como ele mesmo, o seu José Moreira, tinha. Ele mandava matar e ele já mandava tirar as carnes que ele quis. Aí já vinha, né, o pedaço. E você nem sabia. Nem sabia, mas é assim mesmo. É isso mesmo? É isso mesmo, é. Vai dar certo? Vai. Vai sim, que ela tá molinha. Tá molinha? Só deixaram uns nevinhos aqui, mas isso é... Ai, que bonita. Nossa, tá boa, né? Aham. Se dá um doce, fica uma beleza. Né? Então, guarda a semente e planta aí, Valdomiro. É. Tira um canto aí e planta. Deixa eu achar aqui. Ó. E aí, conta como é que é essa receita. E aí, essa aqui ela é fácil. Você fura ela, vai fazer ela aqui assim, desse jeito. Aí depois... Fura, quando for, tem que furar. Tem que furar pro tempero entrar. Ah. Mas aí, ó, você... Depois, como nem todo mundo gosta de carne mal passada, aí você pode estar cortando aqui, ó, as fatiazinhas e passando lá mesmo dentro da manteiga. Entendeu? Lá mesmo é na frigideira? Na frigideira ou no tacho de aquele disco de arado. No disco de arado, né? É, pode ser. Aí, ó, você coisa e lá mesmo você já corta assim. Porque o filho dela comia, assim, mal passada. Mas eu não como. Você não gosta? Eu não, ela comia também. Uhum. O Valdomiro acho que come também. O Valdomiro come, mal passada. Ah, eu não como não, se não tiver. Então, eu tinha certeza que ele comia mal passada. Eu já carne mal passada é uma coisa, não, deve ter no sangue também. Mas ela... Mais ou menos. Mal passada, eu falo assim em termo, né? É. Ô, Alexandrina. Quem não comer pode lá mesmo já corta as fatias e já passa na manteiga. Mas não é pra cozinhar, é sem só frita na manteiga. Aí não depois, cozinha? Não cozinha, só frita na manteiga. E um pedação mesmo. E um pedação mesmo. Esse pedação aqui mesmo. Mas como é que é? Mas como é que ele vai conseguir ficar... Fica. Fica. Não vermelho, só frito. Não, frito lá dentro mesmo. É. A gente vai fritando. E ela vai ficando moreninha, bem moreninha. Ah. E com aquele caldinho. Pode pôr assim, jogar um pouquinho de água pra ficar aquele caldinho. Uh-huh. Mas não põe pra cozinhar. Tá. Você sabe o que eu li na internet? Ontem quando você pediu o pedaço de carne, que você não sabia o nome, eu fui atrás. Sei. Aí eles falam o seguinte, fazer desse jeito que você falou mesmo. Mas eles falaram assim que na hora que ela tá no fogo, não pode furar com o garfo, porque senão vaza o sangue. Ah, tá. Mas aí eu acho que é pra quem gosta pra dela. Pra quem gosta do sangue. Mal passado. É, mal passado mesmo. Mas você não vai fazer. Não, mas você vai fazer pro Valdomiro mal passado. Mal passado. É. A gente faz mal passado. Aí tira o pedaço dele. Depois, se a gente não quiser mal passado, eu não quero. Mal passado. Daí você também, se você não quiser, aí lá dentro da manteiga mesmo já frita. Entendi. Mas é esse pedação inteiro que você vai fritar desse jeito. Era desse jeito. Só que o dela ainda não era assim. Aqui tá quadrado. O dela era. Mas ela tirava redondo. Uhum. Assim, ó. Assim. Sei. Entendeu? Será que não era o filé mignon que ela tirava? Podia ser, né? É, podia ser. É. Podia ser. Mas depende de qual coisa. Essa carne é molinha. Essa daqui é molinha. Essa é mole também. É mole, é. Mas o dela, ela tirava especial. Ela já pedia aquele pedaço ali. Porque quando eles matavam a boi, ele tinha boi. Daí ele tirava a parte do cupim. Ele tirava aquelas partes melhor pra não vender. Pra eles, que eles comiam, eles, né? Que eles comiam aquelas coisas bem chique, né? Pois é, né? Mas já tirava. Mas não existe carne ruim, como diz o meu pai. Não existe carne ruim. Porque não tá o suco e a água. Não, é o jeito de fazer, né? É o jeito de fazer. É.
Mas a, tem a carne no boi, tem a carne mole e tem a carne dura. Tem carne segunda e carne primeira. Então, no boi tem. Parte dianteira. E eles tiravam carne segunda, aquela parte traseira. Melhor. Carne de primeira. Olha, não vou lavar, viu, gente? Porque não pode. Não pode lavar. Não vou lavar. Eu vou preparar o tempero. O tempero. O que é o tempero? É só sal e alho e pimenta do reino. Sal com alho e pimenta do reino. Maravilha. Já gostei que é pouca coisa. É, não vai tempero baiano. E depois pode pôr. Põe. Ah, é. Essa cebola. Eu vi a cebola, você põe ela. Depois que fritou? Depois que fritou, você põe a cebola. Redonda, grande. Tá. Não é picadinha. Aí, se quiser também, faz a farofa da manteiga e põe ela no meio da. É, pode fazer um que bebe com abóbora também. Não, pode fazer não. Uma salada. Pode fazer. Não. Não é assim. Pode comer com vinho. Pode, mas. Mas, deixa eu. Aqui, uma prata aqui pra eu fazer o tempero. E essa faca aí, do que é, Valdemiro? Só vou preparar uma faquinha pra lá, pra ver se é bonita, né? Ah, não vai cortar aqui? Eu não vou cortar aqui agora, não. Vai fazer daquele tamanho? Não, mas eu vou molar pra... Vai cortar a cebola? Vou, a cebola. Ah, então tá. Você vai precisar da faca, não vai? Vou. Saiu bem, hein, Valdemiro? Olha, não vou pôr muito sal, porque tá numa... Porque a manteiga também já tem sal, né? Não sei. É, a manteiga tem. Não sei que manteiga você tem aí. Manteiga? Eu vou pôr essa que eu ganhei ontem. Manteiga de garrafa. Manteiga de garrafa? É, porque era essa que ela colocava. Manteiga de garrafa. Adoro. Olha só, deu certinho, deu Alexandrina. Certinho, ó. E ela já vem com sal? Ela já vem com pouco você sal. Você leu na embalagem? Não. Olha lá, mas normalmente ela já vem com sal. Vamos ver se vem sal. Você vai cheirar, né? Pelo cheiro não, você eu sabe. Vou experimentar. Deixa eu ver se eu consigo. É salgada? É. Não é, né? Não. Sem sal. Viu? Ainda bem que tem um chato aqui pra ficar não é? Telhando. Sem sal. Sem sal de tudo, cara. Ó. Tem um pingo de sal. Vou aqui pra você cortar a cebola, tá? Uhum. Ai, tá agradando. Não sei o que ele tá querendo. Tá querendo que você deixe uma despesa boa aí pro mês, né? Que se ele tiver passar fora, é, você vai ter que deixar uma grana pra ele, né? É. Então, ele tá querendo aumentar essa grana, né, Alexandrina? Tem que agradar você nos dias. É, com certeza ele tá querendo alguma coisa, porque... Você vai deixar aqueles licores, aquelas pingas aí que deram de presente pra ele, não? Vinho ali tem. Não, tem vinho aí. Vinho tem. Vinho tem. Vinho pode. Eu não ia deixar nem dinheiro pra ele mais bom. Não, como que ele vai viver, Alexandrina, sem dinheiro? Ele vai ter que fazer bico aí, coitado. Vender umas galinhas, vender não, vender minhas galinhas não. Vender a pepa, o torresmo. Não, também não. Ah, se deixar dinheiro, eu vendo. Hã? Se não deixar dinheiro, ele vende. Eu vou dar só uma furadinha aqui, ó. 300 contos. Bom, aí você fura a carne. É, eu furo, porque assim que ela faz, assim pouquinho, ó. Mas ela é molezinha, só pro tempero, quando eu passar o tempero, ela entrar. Entendi. Olha, isso aqui tá mole, que ela fura até com o dedo, ó. É? Será que tá boa essa carne? Tá muito tá, não, tá boa. Essa carne tá boa. Ô, Alexandrina, a dona Sinhá fazia manteiga de garrafa ou ela comprava? A gente fazia. Ela você, fazia. Como que faz manteiga de garrafa? A manteiga de garrafa, você cozinha o queijo e vai escorrendo. Naquele o requeijão, você põe aquele monte de requeijão lá pra ir escorrendo. Então aquela manteiga que sai do aquele soro que sai do coisa, ela cozinhava o requeijão, aí depois ela colocava, escorria aquela manteiga do requeijão, aí depois colocava para apurar no tacho. No tacho. No tacho, vai apurando, até quando vira essa gordura aqui, ó, fica só na gordura. A água sai, vai a secando. A água some. Aham, a água vai secando todinha, dá um trabalho que só, mas é muito gostoso. Os requeijão de lá de Nova Soura, você come o requeijão que a manteiga desce pelos cantos da boca. Foi nessa que a Alexandrina se ferrou da outra vez. Agora eu não vou comer não, né? Olha que tô falando aqui, viu? Não deixa eu comer quando a gente estiver lá também. Ah, pelo menos um pedacinho eu como, né? Só não posso é comer milho assado tudo junto, que nem eu fiz da outra vez. Nem água de coco. Nem água de coco, porque eu acho que foi isso que desandou tudo, né? E você tem que andar com chapéu também, né, Alexandrina? Não. Por favor. Eu ponho turbante. Eu já vou com os turbantes. Já vou levando a mala só de turbante. Ah, Alexandrina, por favor. Leva roupa, né? Não quer levar turbante. Não, mas eu vou sem turbante.
Mas não pode. Não, vai com um só. Nossa senhora, eu vou ficar lá 15 dias. Só com o turbante só. Aí não tem graça. A roupa eu já vou vestida nelas tudo. Ponho tudo no... Já vai com elas todas pra eu não, vou vestindo tudo não ocupar espaço pra... na mala, né? Vai passar um calor, filha. Ai, ai. Aqui agora, deixa um pouquinho aqui, que eu vou pôr a... Eu vou picar a cebola enquanto ela toma um pouquinho do tempero aqui, tá bom? Uhum. E a gente vai comer cedo agora ou não? Como que é? Porque é... isso aí fica pronto no instante, não é fica? É rapidinho isso aqui fica pronto. Uhum. É rapidinho isso aqui fica pronto. Não, aí você que sabe, eu vou descascar a cebola, vou picar, vou deixar tudo arrumadinho aqui. É, eu não acho ruim você terminar cedo, não. É, porque também termina cedo. Come cedo, né? Come cedo. Não tem hora pra comer, né? Enquanto você der fome, come novo. Não, você quer arroz fresquinho? Se quiser arroz fresquinho, porque tem arroz. Tem arroz não fresquinho aí? Tem arroz não fresquinho. É, come não fresquinho também. Eu não sou fresco. É. Sou muito fresco. Muito. Por isso que eu dei risada. Se quiser, o Valdomiro faz um copo de arroz só pra você. Ué, mas não tem aí? Tem arroz pronto. Escuta, eu fiquei sabendo que você ganhou uma farinha de verdade. Eu ganhei farinha de verdade? Você não falou nada pra mim, você tá escondendo ou não? Ah não, eu guardei. Tá vendo? Ó, nem pra mim ela fala, hein? É que é pouca, começou a comer farinha de pouquinho. É pro Chico não querer, minha mãe. Olha aí, tá vendo? Não, tem andu. Eu ganhei. Ah, ganhou andu também? Andu também. Andu. Mas no vi, é o andu verde? Ou... Não, andu seco. Ah, andu seco. Aqui, andu. Ó, vocês podiam plantar isso aí já, viu? É, mas é. Já plante. Eu vou plantar ali. Planta na seca. Na seca. Na seca. É. Pode plantar pro lado mas de fora. Se as galinhas não comer. Planta pro lado de fora, andu, filha. Ó, andu. Aqui. E a farinha de mandioca que eu vou esconder pra ninguém comer quando eu vou comer. É boa mesmo? É boa, é de verdade. É de verdade. É de mandioca mesmo, ó. Uhum. Direto da Bahia. É da Bahia? É, porque essa farinha aqui, isso aqui no pirão de leite com a carne de sol, nossa, mãe do céu, é tudo de bom. Eu vou continuar deixando aqui, porque depois daqui eu vou pôr em outro lugar. Escuta aí, enquanto a carne pega o tempero, vai cortar a cebola? Vou cortar a cebola, é. Beleza. É bastante cebola. Alexandrina, já que você vai cortar a cebola, Ah, não sei se eu falo ou não falo. Liga. Vai desligar a câmera pra falar? Não. Sim, liga. Não vou desligar nada. Diga. Não, é porque você vai chorar mesmo, né? Então, ia falar de outro assunto aí. Eu sei, do Zulu. É. Que o Zulu nos deixou. O Zulu nos deixou, foi. Mas o povo quer dar. Se falar, eu vou chorar mesmo. É, então, por isso que eu já falei com a da cebola. Já aproveita a lágrima já, da cebola e chora junto. Já chora junto. Ai, meu mas Deus. Mas dá risada até na dor, né? Não, é. Porque o Zulu deixou a gente mesmo e deixou no dia do aniversário do Murilo. Ô, Alexandrina, então, você e Valdomiro vão querer um outro cachorro ou não? A gente não vai querer. Então já avisa que quem já, quiser dar... Eu já tô avisando pra todo mundo do vídeo, quem assiste, quem não assiste, que a gente não vai querer outro. Não. Não, o não Zulu quer. É insubstituível. Zulu era. Zulu, ele era um cachorro muito educado. E, às vezes ele chegava aqui na cozinha e falava, Zulu, ele já voltava pra trás. Ele não mexia nas galinhas, ele não mexia nos patos, só no dia que ele cismou com os patos, mas foi logo ali, logo quando chegou. Então, o Zulu foi criado assim, muito educado. Se eu criar outro cachorro aqui, os cachorros vai, eles já vão chegar querendo comer as galinhas, porque cachorro come mesmo galinha. Até o Zeca tá comendo galinha. Olha, até que tamanhinho. Olha, come. Sem vergonha. Não, eu não quero. E se é de eu trazer um pra aqui, pra bater quando ele estiver atrás das galinhas, eu não quero, porque eu não quero judiar. Então, eu, livrando disso, eu já não quero mesmo. Obrigado quem for me dar, porque eu não quero. Uau! É. Direto e reto. Direto e reto. Tá não, certo. Não quero. É, não, eu gosto de cuidar. Mas é que pra cuidar mesmo de verdade, é muito caro. Ah, tem isso também. Tem isso também. É muito caro. Cachorro precisa de veterinário, precisa de tudo. Precisa de banho, vacina. Precisa de tudo. Precisa de vacina, comida precisa especial. De tudo. Comida especial.
Pra que que eu vou querer um cachorro pra ficar aqui na chácara amarrado com a corda como eu vejo aí nos outros lugares? Tá certo. Ah, pra que isso? Ninguém quer viver amarrado. Não mesmo. Ninguém quer viver com a corda no pescoço que não pode ir ali no portão. É isso aí. Não. Agora eu vou querer um cachorro só pra dizer assim, eu tenho um cachorro aqui e o bichinho amarrado num pé de árvore, passando fome, porque eu vejo aqui muitos passando fome. Tem gente que cria 4, 5. Ou chega ali e põe um pouquinho de... que não dá nem pra pôr no buraco do dente do cachorro, de ração. Não. Você sabe quanto é que custa um quilo de ração bom? Ô, Alexandrinha, você tá falando isso? Tá, vai ter caro. Gente que vai falar assim, eu dou o cachorro e pago a comida. Aí você vai... Eu não quero também. Não quer também, não, né? Não quero também. É, avisa nem bem. Quero nem quero com ração, nem sem ração. Que eu não vou... Eu crio galinha, crio porco. Pra que que eu vou querer ele aqui amarrado? Eu não quero ficar amarrada, nem também quero que os outros fiquem amarrados. Tá que certo. Nem o cachorro fica amarrado. Não, mas tá dado o recado, chega. Tá dado o recado. Tá bom, chega. Ah, a questão... menos. A questão toda não é essa. A questão toda é que é o seguinte, a gente se apega muito no bichinho, depois a gente fica sentido. Eu mesmo até agora não tô muito sentido o que aconteceu. Eu tô muito sentido. Eu cheguei hoje e senti falta dele. Vem aqui, quando você chega aqui, ele é cheio de alegria, já vai correndo do seu lado, né? Zulu, né? Nossa, todo mundo gostava. Então, todo mundo sente, cara. Domingo, os meninos chegam aqui, principalmente o Benjamin, falou assim, vovó, Juru, eu disse assim, o Zulu não tá aqui, filho, tá passeando, na rua, vamos lá na rua ver o Juru. Ah, menina, aquilo ali me cortou o coração. Né? Depois o Murilo desceu também, vovó, o Juru, eu disse, o Zulu, foi a mesma coisa, o Zulu não tá aqui, tá na rua, tá passeando na rua, eu disse assim, tá, vamos lá ver, eu disse assim, não tem como levar ele lá. Eu não queria mostrar para ele, eu não tive coragem de ver. Muito pior ver ele mostrar para as crianças, né? Que não precisa, né? Não. Para que ficar judiando? Não quero, não. Eu não quero criar passarinho na gaiola, não quero criar nada preso. Tem que ser solto igual eu. Solto igual eu? Solto igual eu. Solto igual eu. Quer prender? Prende o Valdomiro, então, né? É, aqui já tem um quilate. Já tem um quilate? Nossa, que latidinho fraquinho. Tá, você não comeu hoje, não? Esse cachorro é Coca-Cola, é Fanta, não é Coca-Cola, não. Aí, ó, de lá pra lá, tem um. Esse tem pedigree, hein? Esse tem pedigree. Ai, meu Deus do céu. E aí, Valdomiro, vai fazer no disco de arado ou na frigideira? Não sei se sabe. Ah, no disco de arada é melhor. Vocês sabem, fogo tá pronto ali, ó. Então, mas daí... tampa ele? Não, tem... não nunca tampa. Então não, pode ser no disco de arado. No disco... Eu vou fazer no disco de arado, porque no disco de arado é tem grosso. Mais espaço. Ah, dá pra virar ele. Dá pra virar, entendeu? Sim, senhora. Exatamente. E aquele doce de laranja que tá ali, tá só na água ou já tá no... Não, já tá cozinhando. Já tá no açúcar? Já. Ah, já tem açúcar. Já tem açúcar. Agora quando apurar aquilo já é o doce. Já é o doce. Tem que cozinhar bem, já é o doce. Alexandre, mas não fica com gosto de fumaça, não? O doce? Não fica não. Não? Não fica não, não tá tendo fumaça não. Não tá nem um pouquinho de fumaça, né, Alá? Essa fumacinha aí é... É um temperinho, né, pro doce. Tá bom. Vocês já estão tão acostumados com fumaça que vocês nem sentem mais, né? Eu não. Você tá meio cozinhando, fogando lenha, cozinha? Eu tô enchendo o saco, Luna. Mas você cozinha, cozinha? Cozinho. Quando eu vendia doce, todo mundo reclamava isso. Tá com gosto de fogão de lenha. Mas isso é o charme. É o charme, é. Não, você sabe essa fumacinha aqui? Tem dia que tá mais. Mas agora o Valdomiro fez isso aqui pra pôr aqui pra segurar a caloria. Pra segurar dele. A caloria, é. É a caloria dele. Isso aí, é. Né? Mas você já vai fazer agora? Fazer o quê? Já quer que eu faça agora? Eu? É? Não, vamos esperar um pouquinho, vamos né? Tá meio um cedo, né? Ah, é. Que eu fiz aqui, ó. Tá cedo. Pera aí, pra não cair coisa aqui dentro. Você fez um bloqueador, né? É. Aqui tá cozinhando. Escuta aí, esse fogão aí, não vai ser a próxima etapa ou tem outra coisa que tá na frente? Da reforma, o que vai ser? Não, primeiro outro banheiro. Ah, primeiro vai arrumar outro banheiro, primeiro, né? Outro banheiro, de pra hóspede. Depois... É, pra depois ser aqui. Escuta, então, enquanto a gente espera, você podia... O pessoal fica cobrando. Vamos mostrar a chácara, mostrar a Pepa e o torresmo. Então, mostra. Você tem tempo hoje? Tá folgada? Vamos lá.
Vamos lá? Vamos lá. Então deixa eu tirar minha roupa aqui porque tá muito calor. Já tá calor? Nossa senhora. Eu tô sentindo frio ainda. Oi. Tem que esfriar. É, tem que esfriar, tá louco. Não vai queimar os dedinhos desse. É. Não, tá muito grande, tá louco. A banda aqui, ó. Mas eu vou te falar. Gente do céu. Vocês parecem dois loucos, né? Não. Fala a verdade. Sai! A menina é maluquinha. Mas... Foi. Ficou legal. Eu vou dormir. Ficou ótimo. Ah, é doido. O Valdemir é bom fazer palhaçada, né? É doido. Ele é doido. Ele e o Naldinho, acho que ele tá aprendendo com o Naldinho. Delícia. Nossa, tá ruim. Pra mim tá bom, cara. Sério? Uma delícia. Ah, Maria, então você é amargo mesmo. Ah, aí não cabe, Valdemir. Ah. Sua cabeça já parece uma cuia. Isso aqui veio lá da Arábia Saudita, isso aqui. A gente entende não o homem se casou, a carinha dele. Misericórdia, Deus. Ficou legal hoje. Parece um militar, como é que chama? Aquele alemão, é. Aqueles capacetes alemão. É. Olha, soviético? Não, alemão mesmo. Alemão. Da... Aí, vamos andar? Vamos. Vamos mostrar a chácara? Da sua roça mesmo, Chico? Foi, eu plantei essa. É? É. Ó, e aqui tem um pé, mas acho que ela não vai pra frente, não. Porque as galinhas vai comer, né? Quando ela é, ali não é lugar, né? Ah, é. Nossa, a hortinha sua tá bonita, hein, Alexandrina? Não, eu ia deixar ela aí. Ah, mas aqui se você deixar essa abóbora, ela vai tomar tudo, né? É. Ainda dá pra você tirar ela daí, fia. Dá pra tirar? Ainda dá. Mas com tempo chuva. É, espera um dia mais frio, né? É, já tem um pé de rúcula. Ah, lá, são pé de rúcula lá, Chico, olha lá. É. Olha, agora tá bonitinho esse canteirinho, hein? Aí é quento. É. Que veio da Bahia. Aqui é coentro com cebolinha. Uhum. Legal. Escuta, o povo tá falando que vocês não têm horta, mas vamos mostrar, não, né? Mas olha aqui. Olha aqui. Aqui tem muita salsinha. Salsinha. É, tem salsinha, ó. Uhum. É. Beleza. Tem sim, né, gente? Tem. Mas vai aumentar. Tem salsinha. Você já, tem pintinho pois. Novo. Tem pintinho. Nasceu? Nasceu 5. Não, vamos ver. 5 pintinhos. 2 negrinhos e 3 branquinhos. Que legal. É. Olha, olha o barulhinho dos pintinhos. Tô escutando. As crianças, nossa, mãe. Ela tá ali embaixo dela, da galinha, não tá? É, não, é que ele tá aqui, ó, por causa do gavião. O quê? Aqui tem gavião. Mas ele não consegue. Não consegue. O gavião comeu ali do vizinho. Mas Alexandrina, mas tira esse negócio aí, eles precisam tomar sol, não precisa? Não, aqui só é de noite que o Valdomiro coloca assim por causa do frio, olha lá. Ah, vai abrir agora. Vai abrir, é. Ó. E o... Olha lá. Olha lá. Que gracinha. Ai, que gracinha. Nasceu 5? 5. Mas botou só 5 ovos pra chocar? Não, colocou mais, né? Mas não tirou tudo. Só não tirou tudo. É, olha lá. Eles não deixam pegar. Mas isso aí que vocês botam assim é pra de noite. É só pra de noite. É. E quando tá ventando muito. Aí, ali do vizinho tem que ficar olhando porque o gavião... O gavião baixa e pega, né? Uhum. E a gente nem vê que ele pega. É. Quando vê, já pegou. Quando vê, já pegou, é, né? Quando vê, já pegou. Aqui o pato. E os patos já começaram a botar? A pata, não, aliás, né? Não. Ainda começou, não. Não. Olha como anda rebolando. E as galinhas, você matou mais alguma daquelas que tinha muita gordura? As 3. Oi? As 3. Já matou? Já. Aquelas branconas? Aham. Ah, vocês arrumaram esterco? Arrumou. Comprou? Agora... Comprou ou ganhou? Você sabe que eu nem... Eu acho que... Não sei se eu comprei um saco e o homem deu outro. Parece que foi assim. Uhum. Eu ando com a cabeça meio... Sim, muitas ideias na cabeça. Sabe? Olha. Crianças. Ah. Ih, eles nem vieram correndo, acho que eles já estão de barriga cheia. É, né? Já. Já tá de barriga cheia. Já estão tomando sol. Olha pra Peppa, olha. Ah. Nem tá ligando, olha. Nem quer saber, já tá com não, muita comida no bucho. Que tá. Ó, dormindo. Como é que pode? Ué. Que conforto. Vida boa. Olha lá. É aqui que as galinhas botam, Alexandrina? É. Aí. Não tem mais. Mas aqui acabou de pôr. Escuta, pera um pouquinho, mas não tem que deixar um ovo no ninho? É, a turma fala isso. É, mas elas daqui põem sem ovo no ninho. Põe sem ovo. Tem umas que põem. Só uma que tem que pôr.
Ó, tem abacaxi ali. E essas mexeriquinhas são todas... E essas mexeriquinhas, tem algumas que tá doce, tem algumas que tá... Ah, tem alguma que é doce? Tem, não é doce, dá pra chupar. Menos azeda, né? Menos azeda. Tem algumas que tá, mas tem algumas que, pelo amor de Deus. Ô, Alexandre, você sabe que dá pra fazer geleia com isso aí? É, eu fiz ontem suco. Então, dá pra fazer suco, geleia, licor. Eu nem quero experimentar. Mas quero mesmo. Essa tá suportável? Até que não tá tão ruim, não. Não? Não. Ela já teve pior. Teve pior. Experimente. Eu não. De jeito maneiro. Ela já teve pior, não, quero nem saber. Tem pé de manga, tem pé de goiaba. Quer dizer, tinha um pé de manga ali, né? Não, olha lá, ele já tá saindo de novo. É? Mas escuta, aí, essas frutas vão sair e vai dar maior sombra aqui, né? E como é que vocês vão fazer? Então, quero, quando eu chegar da Bahia, se Deus quiser, cercar um pedaço pra fazer horta. Ah! Entendeu? E o outro pedaço eu vou deixar pras galinhas. Mas o Valdomiro pode fazer isso aí quando você tá na Bahia. Vai fincando os morão, depois compra a tela. É, né? É, filha. Então... Essa tela, se o Valdomiro, não tem esteio de eucalipto, você não pode comprar? Tenho. Arruma os esteios, finca aí e eu pago a cerca. Sabe aquela cerca de pinteiro? De pinteiro. Tem tela. Tela, é isso, é. Falei errado, é. Então, eu preciso de... Ô Chico, ela não tá ruim não. É que ela tá melhorando com o tempo. É, porque duas azedas se dá bem, né? Eu não aguento, eu não sou azedo. 10 caibro de 2,5 eu faço um cercado bom. Mas você quer fazer com caibro? É. Faz com um negócio mais grosso, Valdomiro. Caibro é muito fino. Um caibro de madeira boa dá pra ficar bem esticadinho, bonitinho. Porque aí eu acho dava pra fazer com cerquinha de bambu, mas o bambu, como tem muita árvore em volta, ele vai dar sombra na horta. Então sombra. É melhor você fazer com aquele alambrado mesmo, né? É. Mas o caibro dá pra fazer, Chico. Tranquilo. Tá, então, eu pago o alambrado, então. É. É, veja logo, já vê quanto que custa, que aí já vai fazendo aí. Vai. Quando a Alexandrina chegar, você já dá uma horta de presente pra ela. Não, já tá escavado o chão aqui e já tá o esterco esparramado em cima da terra. Então. É, porque eu não vou ficar fazendo nada aqui mesmo, é. Então, veja lá. Vai ficar cuidando das galinhas da casa. Não, eu sei, mas eu posso fazer isso aí. Você não culpa o tempo meu, tratado por que é galinha. Não culpa o meu tempo. É. Não, vai dar tempo dele fazer isso. Você sabe de algumas tá azedas e algumas tá doce? É. Tome. Eu tô com ideia de fazer aqui. É, faz nesse canto aí já. Quanto que ela vai botar aí? Não é pouquinho, não. É bastante? É bastante. Ah, tá. E depois, essa sobra aí? Ela vai... A que sobra depois que eu tirar, porque ela vai ficando pouca, não vai... Ah, vai diminuindo. É, vai diminuindo. Daí você frita a cebola. Aí eu frito a cebola. Gente, que cheiro gostoso isso. Nossa, nem fala. Tem um cheiro meio de queijo, né? De requeijão. É. Requeijão de verdade mesmo. Não é... Esse que requeijão de copo, né? Não. Isso aqui é a verdadeira manteiga, cara. Ó. Agora não. Quando eu era mais nova, né? Eu não comia pão com manteiga. Comia a manteiga com pão. Manteiga com eu pão. Eu fazia isso aqui, ó, na frigideira. E afogava o pão, assim, ó. Por isso que tem gordura no fígado. Mas é coisa doida. E frita ovo aqui dentro. Ah, um ovinho frito aí ia ficar bom, hein? Nossa, mãe do céu, é uma delícia. Você já pensou? Comia muita manteiga. Tudo isso é manteiga? Tudo isso é manteiga. Até o Valdomiro achou muito, hein? Isso aqui também é o santo remédio pra criança que tá gripada.
Ah, é? É, põe umas gotinhas, umas três gotinhas no café e dá. Pra levantar o moral da criança? Será? Não, pra arrancar o catarro. Ah, expectorar. É. Então é igual a gordura igual da galinha. Igual a da galinha. No chá também, chá de laranja. Chá de folha de laranja, né? Chá de folha de laranja, é. Dá uma abridinha lá no fogo, porque eu acho que ele não tá queimando direito, o teto por conta. Não, ali em cima mesmo. Ah, é ali. Isso aí, dá uma tirada. Porque aí a fumaça vem... A fumaça vai pra lá. Nossa, já? Já. É assim? É assim, é. Aí, Valdomiro, é assim que você gosta? É assim, Valdomiro. Você quer assim, porque a Alexandrina não quer. Os filhos de Dona Senhora comiam assim? Comia. Ai, eu não sou muito de comer isso, não. Os meninos comem assim. Os meninos pedreiros? É, eles comem assim. Você come assim, Valdomiro? Não. Você não quer? Não, mas ela não tá ruim, não. Eu vou comer, Valdomiro, porque frita na manteiga, eu vou comer um pedaço. Você não quer, não, Chico? Não, desse jeito, vermelho? Não. Nossa, você... Não, o meu é bem passado. Olha. Menino, a carne tá de primeira, cara. Tá boa? Uhum. Dei sorte, então. Deus. Ah, é isso aí, Valdomiro, é isso que eu faria. Colocar pra fritar melhorzinho, né? É, você divide os pedacinhos e coloca aqui, ó. É. Entendeu? Olha isso aí, tô roubando a cena aqui. Aí dá só um tapa aqui, ó. Aí agora vai. Não. Ó. Mas é assim que ele quer, Alexandre. Não, mas como assim? E veja a gostosura da carne. Não é? Eu não sou muito de comer carne crua, não. Ah, hã? Chico, tá uma delícia ela moreninha assim, ó. Como só isso já? Nossa. Já. Só isso aqui. É, a casa tá bem macia. Eu adorava fazer essa carne pra ela. E já tava pronto? Já tava pronto. Deixa eu filmar o vermelhinho lá. Olha aí o vermelhinho. Eu vou cortar mais aqui pra você ver o vermelhinho. Pode cortar. Ah, vou cortar no meio. Aqui, ó. Tá vendo? Assim, ó. Eu comi assim. Ah, fica eu não consigo. Olha. Pronto, isso. Aqui já é o mal assado. Isso é mal assado. É mal assado. É. E a carne tá de primeira, a carne tá... Nossa, mãe do céu, tá desmanchando na boca. Olha aí, ó. Se quiser ficar mais pesado, você deixa. Nossa, mas que rápido, Alexandrina. É rápido. Não deu 5 minutos. Não dá, é assim. Eu adorava fazer isso aqui. Mas depois que você fazia isso, ela liberava você pra... Pra fazer mais serviço, né? É, então não adiantava nada, né? Ah, pra fazer mais serviço. Porque eu acho que essa carne também, se ela fritar mais, ela fica mais dura, ela né? Não fica. Não fica, porque ela é uma carne mole mesmo. Porque a manteiga macia ela também. E a manteiga também macia ela. Ah, é? É. Dois entendidos de carne aí, hein? Alexandrina, eu gosto quando você... Mas trabalha pro YouTube, esqueceu? Não, mas pera aí. Tem vez que vocês pegam umas receitas que nunca fizeram, né? Não, mas essa aqui eu fiz. Essa aqui eu lembrei. Não, mas essa aqui é o seguinte, de acordo com o que a gente vai fazendo, a gente vai sacando qual é que era, entendeu? Então a gente tem argumento pra falar sobre o assunto. Claro, por isso que eu tô falando. Já pode pôr a cebola aqui, ó. Ó. Nessa gordurinha. Você já quer um pedaço? Se tiver passado já, eu quero. Ó, peraí. Você faz a carne assim, né, Chico? É. Aí o que você faz? O certo é fazer assim, não, como passar mal. Explica a receita. Calma-se. Aí acontece. Aí você explica a outra pessoa. Se você quiser bem passada, é só fatiar e passar. E já comer. E já tá no local. É. Se quiser mal passado, pronto, já tá pronto então. Não tem erro. Ele tá roubando minha cena. Mais dois trabalhos pro YouTube. Mais um pouco. Tô roubando cena, não. Daí é difícil. Eu acho que ainda não tá, não.
Olha que delícia. Ainda meio vermelha, né? Ó. Não, tá? Tá, ah, é? Tá. Vermelho, põe lá pro Chico. Deixa fritar. Não, no deixa, pega outro pra mim. Um que tá mais antigo. Tem uns pequenininhos. Não, deixa fritar pro Chico. Deixa esses pequenininhos pra mim aí. Dá. Aprovou, Valdomiro? Tá bom, hein? Não, que nota. Já nota. 10. Ah, você não. Gente, ele tá querendo alguma coisa. Uhum. Tá querendo o quê? Que aumente o salário? Aumente o salário! Não, não vou falar não, senão você vai diminuir o salário. Eu vou diminuir. Ai, ai. Muito bom. Ela vai encolhendo, né? Ela vai soltando água. Ela vai água. Encolhendo e vai soltando a água. Só que esse caldinho aqui, nossa, mãe. Valdomiro, põe o arroz lá pra esquentar. Ou você faz arroz novo pro Chico? Não. Não precisa fazer arroz então, não. Então põe o arroz lá pra esquentar. Agora ela tá cozinhando, né? Agora ela tá fritando. É, não, também por causa soltou desse água, caldinho. Né? É. Não, acho que não soltou água não. Aqui ainda é a gordura. Ah, Alessandrina. Olha o barulho que tá fazendo. É barulho de cozinhar. É que o fogo, ele tá... Tá meio devagar? Pera aí. Agora não tem mais o fogo que tinha. Olha, mano. Agora aqui já vou pôr a cebola, viu? Aqui nas beiradas. Ah, você põe na beirada? É. Eu pensei que você tirava a carne e jogava a cebola. Aqui você põe isso aqui, ó. Ah, é assim? Olha lá, Chico. Tô filmando. Tá filmando, Chico? Tô filmando. Olha. Ah, olha o cheiro, olha o cheiro. Ela quer fazer ficar bonito. Olha o cheiro. Eu fiz muito da carne. Ele vai comer. Então vai, Valdomiro. Eu também. Vai lá. Só que eu preciso de talher, né? É, deixa eu pegar. Não, mas você vai comer com garfo, né? Tem que ser garfo e faca, né, Alexandrina? Peraí. Gente, olha o tamanho do prato do Chico Abelha. Não sei o que aconteceu com ele hoje, mas aconteceu. Eu vou comer de colher. É isso aí, Chico. Você vai comer também, Alexandrina? Ah, eu vou comer um pouco. Então, vou sentar aqui. Então. Muito obrigado. Você sabe comer já? Vou tentar lembrar, ver como é. Vou tentar lembrar. É pra Alexandrina. Gente, você botou um monte de comida pra mim, né, Alexandrina? Não. Nossa, tá macia ainda. Tá, ela não fica dura. Ela não vai a manteiga ficar... não deixa, né, Chico? Ela mantém a coisa, porque ela é uma carne macia. Pessoal, nossa. Então isso aqui diz que é o mal assado que virou bem assado. É, virou bem assado porque o Chico e a Alexandrina... E o Valdomiro. E o Valdomiro não gosta de carne crua. É. Mas pra quem gosta, vocês viram lá como é que faz o bem, o mal assado. Olha. Tá bonzinho, viu, Alexandrina? Não é ruim não, só que tá com pouco sal. Pra mim ainda tá colocando pouco sal? Não tá? Pra mim não, tá bom. A farofinha também tá boa. Uhum. Nós estamos treinando pra Bahia, gente. Daqui uns dias nós vamos pra Bahia. Então nós já estamos comendo manteiga de garrafa, fazendo receita da Bahia. Que você desenterrou lá de baixo, né? Uhum, de lá de baixo. Lá de trás. Obrigado, né? Sônia, pela manteiga. É, obrigado, dona Sinhá, porque forçou a Alexandrina a fazer isso aí várias vezes, assim, né? Várias vezes. Eu adorava fazer isso aqui porque era muito rápido. Aí, gente, ficou macia a carne, viu? Eu não sei se... Eu não entendo de carne. Não sei se é porque é carne nova, de reis mais nova, né? Uhum, no milho, né? Uhum. Mas tá uma delícia. Não ficou dura, mesmo cozinhando tanto. Alexandre, sabe o que eu lembro disso aqui? Os bifes que a minha mãe fazia quando era criança. Era parecido com isso. Rapidinho, né? É. Gente, tá uma delícia isso aqui. Tá uma delícia. Vocês passam em casa, vocês vão adorar. Ó. Arrumem uma carne mole, miolo de alcatra. Ah, tá. Miolo
Não sei se dá pra fazer com outras carnes. Quem souber, coloca aí nos comentários. Mas com essa aí deu certo. Lá eles chamavam de lombo isso aí? Não. Mal atado. Não, mas é o pedaço da carne. Muita farofa, né? Não, é que sabe o quê? Eu coloquei um pedaço de carne grande na boca. 60 anos e não aprendeu a comer ainda, gente. Não tem jeito. Mas... Alexandrina, você pode comer mais devagar, que tem mais aqui, filho. Olha aqui pra você ver, ó. Olha, tem bastante carne aqui. Eu tô com medo que a carne acabe. Olha, tem mais farofa. Não, eu digo... O Valdomiro não vai comer, ele tá segurando na câmera. É. Ela, quando, eu, como eu era muito esquecida, ela já mandava um bilhetinho pro dono do açougue, porque era a carne que ela queria pra fazer mal assado. Mas que dono do açougue? Não era da fazenda dela? Era da fazenda dela, mas o boi ia pro açougue, eles já separavam. Lá no açougue eles cortavam. Quando cortava o boi, já separava aqueles pedaços que era pra mandar pra ele. Eu só ia lá buscar. Olha que chique, né? Ah, então ia escrito lá. É, já ia escrito. Você nem via, né? Eu não, que eu não sabia. Eu dava pro homem o papelzinho. Ó. E aí vinha a carne. Já vinha a carne. Ele ia lá na casa do moço, falava pro moço, amanhã eu quero tal carne. Quando eu chegava lá, o papelzinho já tava com o nome da carne e a carne lá pendurada. Lá é assim. Lá não fica a carne aqui no congelador, lá fica pendurada. Pendurada. Assim. Não tinha geladeira? No açougue, não. Não? Não. Então era carne do dia. É carne do dia. Mata hoje, já leva pro açougue, já corta aqueles pedaços e já pendura lá no modo de ganchinho. É assim. Aí aquela carne sai naquele dia. Aí aquela carne sai naquele dia. Quando se a carne não sair, daí eles levam e que põe no congelador. Em casa, na casa deles. Na casa deles, é. Ou secado aí, salgado e secado. Gente, tá muito bom. Muito bom. Bem gostoso mesmo. Uma comida simples. Não tem aqueles montes de tempero, né? E rápido de fazer. E a farofa ficou muito legal também. A carne tá grossa, mas tá mole. A carne tá molinha. Eu pensei que eu ia cortar e ia tá dura, mas não tá. Não, tá molinha. O Valdomiro tá cansado de segurar aí, não? Não. Dá pra aguentar mais? É, vou fazer isso assim. Então, não vai dormir com a minha câmera na mão. Não, não vai derrubar também. Vamos pros abraços? Vamos. Nossa senhora, pelo amor de Deus. Vai quebrar o outro. Você caiu com essa galinha que cheia de ovo, hein? A galinha tá desligando a outra. Prontinho? Beleza? Beleza. Ufa! Ai, comi. Comeu? Comi. Mas eu não vi que você comeu muito, não. Não, assim. Sabe por quê? Porque eu já tinha comido... Ah, já tinha comido feijão, é verdade. Eu já tinha comido feijão com galinha. 7 horas da manhã eu tava comendo isso aí. 7 horas da manhã, feijão com galinha? Feijão com galinha. E na nossa viagem você vai querer essas coisas também, não? Não. Vai ser meio complicado, né? Não, eu não vou comer assim não, porque eu tenho medo de dar dor de barriga. Podia aproveitar e fazer uns jejum, né? Não, também não, que vai doer meu estômago. Aí se eu cair no meio da rua de fome? Bom, a gente dá um jeito de levantar, né? E cair, levanta. É. Bom, pessoal, depois de um mal assado delicioso, que tava bem assado, com a cebolinha, tava molinho, gostoso de comer no ponto. Você achou que tava sem sal? É, né? Não, mas eu achei que tava sem sal, mas... Por causa que o patrão pode ir aprendendo, não gosta, né? Eu tô fazendo sem sal. Gente, não tava... Sabe o que é? Ela bota o sal em alguns lugares e em alguns lugares deve ficar mais salgado que outro, né? Acho que foi isso, não. Porque não tava sem sal, não. O pedaço que eu comi tava até bom. Meu também tava. Tava também, né? É, não muito sal, nem pouco sal. Tava perfeito. No ponto, é. Tá. Alexandrina, muito obrigado. Mal. Dona Sinhá, muito obrigado. Muito obrigada, Dona Sinhá. Que agora eu tô fazendo as receitas mais fáceis e mais baratas. Então, agora que a gente vai lá, eu tenho certeza que você vai lembrar um monte de outras receitas, né? De outras receitas, Da Bahia. Essa semana eu tava deitada e eu fiquei... Bahia da Bahia, com a cabecinha carregada de receita. Misericórdia. É Chico. Escuta, gente, olha, se você... Quem vai ver esse vídeo agora, o primeiro, logo que a gente lançar, vocês vão ver que a gente tá chegando nos 500 mil inscritos, que dá 500 mil,
que é um monte, né? É um monte de inscritos, né? Não tem placa, Luiz, não precisa ficar alegre que não tem placa. Ah, eu pensei que ia ter uma placa. Não vai ter placa, não. Pode ter um troféu? Eu posso dar um troféu pra você aqui, ó. Aí, troféu, pra dormir. Ó. Fica com ele. Aí, pra dormir? 500 mil inscritos, hein? Ó, 500 aqui dentro, tá bom? Gente, mas é o seguinte, hoje eu pensei uma coisa, eu não dou muito valor pra essa história de placa, mas eu dou muito valor para o carinho de vocês, né? É verdade. Quando vocês compartilham os vídeos, quando vocês dão like, quando vocês escrevem um comentário, quando vocês fazem uma crítica construtiva, quando vocês botam o dedo da ferida, quando vocês reclamam, né? Isso significa que o nosso trabalho está mexendo com vocês, porque motivou vocês a escreverem pra gente, a compartilharem e mais, né? E quando vocês dão uns presentes pra gente, né, gente? Então, eu me sinto assim um privilegiado. Também porque o nosso canal não cresceu de uma vez. Porque tem canal aí que da noite pro dia não tem nada e de repente tem 1 milhão. Aí a pessoa fica perdida. Ela sabe, nossa, com sucesso. Entra um monte de gente no canal, é tudo novidade e tal. E a gente tá crescendo devagarzinho. Devagar a gente vai chegar e lá. E aí, ó, onde a gente tá pisando é um solo firme. A gente não... Desde o começo... Até porque também, né, Chico... muitas pessoas às vezes se explodem no sucesso aí, tem um monte de inscritos, sobe muito rápido, hein? Sobe muito alto e depois são esquecidas. Nós não. Fogo lento. Fogo lento, é isso aí. Cozinhando no fogo. Aí, meu amigo, é isso aí. Fogo lento. Fogo lento. E põe lento. Põe lento nisso. Bota lento nisso. Mas o importante é o seguinte, a gente não quer que vocês. Mas sabe o que quer também? A gente não quer que vocês entrem no canal da gente e depois você esquece da gente. Ele quer vocês sempre. Isso que é importante. Uau, porque ele quer vocês lento. Lento. Eu não quero as pessoas hoje olhando pra mim. Hoje olhando pro Chico. Hoje olhando pra Alexandrina. Eu quero que vocês olhem a gente todo dia, toda hora. Tem que estar lembrando. Isso que é importante. Então, obrigado. E assim, eu sinto... Obrigado. Imagina, Alexandrina. Deixa ele falar, por favor. Fala você, Alexandre. Ele deu uma super dentro agora. Não, é assim, a gente desde o começo, a gente é mais ou menos do mesmo jeito que a gente faz as coisas, né? Só inventou essa história de dar abraço aí no fim que não tinha, né? Mas assim, a gente é a mesma pessoa simples, eu que filmo, agora o Valdomiro tá filmando, mas a gente ainda faz questão de responder comentários, quer receber as pessoas em casa, né? Alexandrina, teve gente que achou minha casa lá, não sei como, a dona Cida acabou levando gente lá, mas a gente gosta de vocês, sabe? A gente faz questão... de manter essa relação pertinho, porque eu acho que esse é o diferencial do nosso canal, né? A gente chega junto como se fosse família, como se fosse amigo, velhos conhecidos. E eu quero manter isso aí, sabe? Eu não quero que a gente fique famoso e tchau, e tchau, e vira outra coisa, sabe? Eu quero continuar essa história nossa, né? Humilde como sempre. Aqui nem tanto, mas... A gente compensa, a gente segura ela, né, meu domínio, na humildade. Humilde como sempre, gente. Gente, eu tô humilde ainda. O mal da Alexandrina é o seguinte, ela quase não ri. Eu acho chato isso aí, vai acabar perdendo o canal por causa disso. É muito séria, né? Gente, o cara muda demais, eu não ri nada. Que horror, Tchum! Tô desligando ele, viu, gente? Falar em carrancuda, você ganhou uns presentes ontem, eu né, Alexandrina? Eu ganhei uma rede, como que é o nome da mulher? Tá, essa rede aqui é da Lúcia. A Lúcia? É de lá de Ilhabela. De Ilhabela. Obrigado, Lúcia, de Ilhabela. Foi a Sônia que trouxe. A gente funcionou, não caiu com a Alexandrina. E a amiga dela, a Sônia, que teve ontem aqui em casa aqui. Que trouxe a rede, né? Que trouxe a rede da Lúcia. E a Lúcia também deu uma galinha de Angola pra gente. Foi a Lúcia, não. Hã? Foi a Sônia, outra. Não foi a Sônia? A Sônia. Foi a Sônia. É a Sônia, a Sônia. Foi a Sônia. Sônia. Olha aqui, não, ó, tá escrito Lúcia aqui, ó. Não, a Lúcia é da loja. A Lúcia é da loja. A Lúcia é da loja. É. Então tá, foi a da... A Sônia é da... E aqui é meu vestido que eu ganhei. Tá. Você ganhou tudo isso da Sônia? Eu ganhei o da Sônia? E ganhei essa sacolinha perfumada. Uma galinha que já vem com ovo dentro. Eu ganhei o ovo dentro já, ó. Que beleza. E tem um de duas gêmeas. Tem duas gêmeas? Tem, duas gêmeas. Aqui, ó. Oh. Que a galinha daqui colocou de duas gêmeas. E nasce dois pintinhos quando choca? Diz que é, mas eu não gosto de pôr. Mas eu acho pôr, que é perigoso nascer um grudado com o outro. Melhor não, né? Não, melhor não. Melhor comer. Bom, a Sônia e a Lúcia, gente, um abraço pra vocês, obrigado, muito obrigado, gente. Viu? Mas ela deu um presente pra mim também. Olha lá o seu. Deixa eu ver. Tem mais o meu ali. Tem mais o seu. O que é isso aqui, Alexandrina? Aqui é o meu...
meu massador de batata que ela me deu, pedi pra você se me deu. Lembra daquele dia? Ela postou no YouTube e já ganhou. Rapidinho. Ah, é? É, aqui é o massador de batata. Obrigado, Sônia. Que Deus te abençoe muito, muito. Um ar pra Sônia e todos vocês. Isso aqui foi a Sônia que me deu? Foi, foi. Mas e tem da Adriana também? Só tem pra aqui mim? Aqui dentro. Aqui dentro. Da Adriana tá dentro do ela meu? Ela falou que tá aí dentro. Oh. Deixa que eu tiver, porque eu fico... Eu não sei porque que embrulha presente, dá um trabalho pra abrir. Nossa, mas é um que já te viu da presente aberta. Oh, uma caneca, adoro caneca. Ah, caneca de abelha. Oh, olha que legal, gente, uma caneca de abelha. Nossa, e tá escrito Chico Abelha? Ah! Nossa! Ah, Sônia, olha só, obrigado, adorei. Cheio de abelhinha. Cheio de abelhinha. Fava de mel, hein? Que da hora! Adorei, Sônia. Adorei. Ai, vou usar lá em casa, vou usar, vou olha. Usar. Olha! E aí é o isso da Adriana. Isso aqui é da Adriana. Ah, eu vou abrir, né? É. Você vai que abrir isso? Não tem mão. Não. Vamos abrir sim, é, vamos mostrar. Pera abre aí. Com o dente, abre com o dente. Não, pera aí que você não sabe. É aqui. Isso. Ô, troço! É aqui. Você vai quebrar o brinco da mulher. É aqui. Fala, sabe que é brinco da mulher? Eu já tava achando. Não, abre com o dente. Já, não, é que eu já tava achando. Aí, aqui, não tem, isso aí deve ter sido fechado não, com calor. Aqui, não aqui, é. Aqui, aqui, Alexandre. Aqui, ó. Aqui, ó. Peraí. Ai, que nervoso. Não, justo ela que é apressada, na hora de abrir, ela tem não, toda a paciência é aqui, ó, do é mundo. Aê! Achou? Um monte de curioso. Você... Ah, que lindo. Não vai ficar com inveja. Olha lá. É, a Adriana adora essas coisas. Ah, ela gosta, é. É, olha aí, isso ó. Isso aqui é filtro de sonho, né? Parece que chama. É, ele coisa. É feito de redinha no meio. É de redinha, olha lá. Olha é, lá. É trabalhado bem artesanal, é, né? É, é artesanal, é. É bonitinho, é bem feitinho, é, viu? É, olha aqui, tá vendo? Ele é costurado, com, ele é feito com linha, tá com vendo? Linha. Ô, Sônia, eu tenho certeza que a Adriana vai adorar. É, ah. Vamos pôr aqui dentro, do jeito que veio. Olha, ela deu os presentes certinho. O que, que você ganhou, Valdomiro? A galinha, eu ganhei a galinha. A galinha? É, a galinha. Ah, você que gosta de criar galinha. Não, porque eu acho que é o seguinte, eles assistem muito eu correndo atrás de ovo da galinha aqui dentro de casa, né? Falei, bom, vou dar uma galinha pra ele. Vou dar uma galinha pra ele botar ovo dentro. Viu? Legal. E os meus, ó, olha aqui que bonitinho também, ó. Você mostrou isso aí? Aqui, ó, é um bocado de... Ah, é sabão? É sabão. Mas olha que lindo, o cheiro. Banana. Banana. Abacaxi. Não dá vontade de comer. Olha que gostoso o abacaxi. Tem certeza não. Que não é bala mesmo? Não, não é não. É delícia. Pra... Aqui, olha o coco. Coco? É. Tem cheiro de coco mesmo. É, olha. Cada um tem um cheiro diferente. Olha. Que delícia. Legal. Olha a melancia. É bom isso aqui pra dar pro Murilo brincar. Rapaz mesmo. Rapaz mesmo. O Murilo não vai passar nem perto. Ai, ai. Gente, eu vou até esconder quando eu não tiver rico. Então é o seguinte, antes que eu esqueça, a turma tá perguntando, cadê o Rafael, aquele menino que ajudava você então, aqui? Então, o Rafael, ele falou assim que ia fazer aquele... Ele tava entregando o currículo de menos aprendista. Ah. Ele tá na escola e acho que à tarde ele tá fazendo isso. É, menor aprendiz. Menor ele tá correndo aprendiz. Menor aprendiz. Trabalho também. É, menos aprendiz. Tá... Né? Menos aprendiz. Menor aprendiz. Menos aprendiz, é assim? Menor aprendiz. Menor aprendiz. Então menor ele aprendiz. Falou que ia fazer isso. Mas eu gostei da sua interpretação, Dava. Menos aprendiz. Menor aprendiz. Menos aprendiz. Passa no cérebro da Alexandrina, vira outra coisa. É a Bahia maior. É porque, entende? Eu adoro. Eu acho engraçado. É por isso que o povo fala assim, que eu falo errado. Mas eu não sei falar não, bem. Ela fala do jeito dela, não é errado, gente. Entendeu? Mas é importante que ela não fala francês, alemão. Ela fala baiano. Inglês, não fala. Ela fala baianês. Né? Diferente. Vamos lá. Vamos lá? Vamos lá. Eu que vou dar abraço? Ok. Depois ele vai dar... aí. Não, não vou dar só aqui, Daniel. Aqui não tem quase nada. Não, aí. Não. Deixa pra vocês. Uhum. Ok. Tá bom. Moçada, agora alguns abraços que vocês pediram para o Chico Abelha. Luísa, Nena e Marcos de Maceió, Alagoas. Um abraço. José Francisco de Laranjal Paulista, São Paulo. Um abraço. Fábio e Denise de Coité, Bahia. Um abraço. Coité? Coité! Nós vamos lá perto? A gente vai passar por Coité para ir passar o Gadalha. É? É. Então, nós vamos visitar eles lá. Vamos tomar um café com o Fábio e a Denise. Lígia Xavier de São Lourenço da Mata, Pernambuco. Um abraço. A Cida de Campinas. Um abraço. Marluce e sua mãe, Dona Dionísia de Aracruz, Espírito Santo. Um abraço. Andréia de Campinas e Luiz Paulo Carioca. Um abraço. Vera Rangel do Rio de Janeiro. Um abraço.
Luiz Carlos e Isabela de Torres, Rio Grande do Sul. Um abraço. Jocely de São João del Rei. Um abraço. Clarenice e sua filha Vitória de São Paulo. Um abraço. Márcia de Cachoeira de Minas, Minas Gerais. Um abraço. Vera Lúcia de São Bernardo do Campo. Um abraço. Rosilei Correia de Florianópolis, Santa Catarina. Um abraço. O Marcos André, a esposa Maria Quitéria e a filha Ana Luísa, de 11 anos, que moram em Maceió, Alagoas. Um abraço. Valéria de Bobinal, Bahia. Um abraço. Será que eu escrevi certo? Desculpa, né? Não me lembro esse nome, Bobinal. Diferente, né? É. Maria Regina Santos Lindor, de Madrid, Espanha. Um abraço. Lia de Itarana, Espírito Santo. Um abraço. Simone Coutinho, de Catalão, Goiás. Um abraço. Lucinei Guizo, de Maringá, Paraná. Um abraço. Angélica Medeiros, de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Gilda Batista, de Barra da Tijuca, Rio de Janeiro. Um abraço. Helena Borges, o marido e seus filhos, de Ariquemes, Rondônia. Um abraço. Suzete Rodrigues, de Sorocaba, São Paulo. Um abraço. Saludos para o Odair e todo o povo de Foz do Iguaçu, Paraná. Um abraço. Saludos. Fábio de Arraial do Cabo, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço, Fábio, que escreveu umas 500 vezes pedindo esse abraço. Um abraço. Então dá mais. Um abraço. É, Rosimeire Campos de Salvador, Bahia. Um abraço. Anísia Moraes de Nazário, Goiás. Um abraço. Edivânia e Davi Barros de Itapeva, São Paulo. Um abraço. Kátia Gil, de Gravataí, Rio Grande do Sul. Um abraço. Fernando, de Cidade das Sogras, Paraná. Um abraço. Nossa, nem sabia que existia uma Cidade das Sogras. Também não. Nossa, fiquei até com vontade de ir lá ver como é. Um abraço. Milene Amorim, do Acre. Um abraço. Edna Alves, de Cruzeiro, São Paulo. Um abraço. Maria Angélica, de Minas Gerais. Um abraço. Célia Maria de Embu das Artes, São Paulo. Um abraço. Silvana, o marido Rosenildo e o neto Caio Bruno, de Recife, Pernambuco. Um abraço. Nilza, de São Paulo. Um abraço. Dona Ilma Maria e sua mãe, Dona Isaura, de Toritama, Pernambuco. Um abraço. João Paulo Sarvanini Nunes, de Mairiporã, São Paulo. Um abraço. Sara Santana, de Mafra, Santa Catarina. Um abraço. Marta Ferreira, de Suzano, São Paulo. Um abraço. Rosilene, de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço. Papaneco, a Sandra, o Renato e Mané Pires, de Fernandópolis, São Paulo. Um abraço. Lucinalva Germano e seu marido, do bairro Jardim São Paulo, em Recife, Pernambuco. Um abraço. Josiane e Celino, de Juti, no Mato Grosso do Sul. É aquela que o marido fez fogão de lenha, de tanto, ela, assim, o marido não queria fazer fogão de lenha. Falava, que loucura, não sei o quê, mas aí ele começou a assistir nossos vídeos. Aí ele se animou e fez fogão de lenha pra ela. Um abraço, Joselene, parabéns, Celino. Parabéns. Maurício Júnior e sua mãe Regina, de Magé, Rio de Janeiro. Um abraço. Deizimar Piedade Barreto, da cidade de Guapiaçu, São Paulo. Um abraço. Milene Amorim, do Acre. Um abraço. Nossa, não acaba, gente. João Falcão, de Bom Retiro do Sul, Rio Grande do Sul. Um abraço. Natália Lopes, de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Ana Lúcia, do ABC. Um abraço. Lenira Severina da Silva, de Santo Amaro, São Paulo. Ela fez cirurgia cardíaca e os vídeos ajudaram ela antes da cirurgia e depois da cirurgia. Um abraço, dona Lenira. Boa recuperação. Marielza e Newton, que moram em Cajazeiras, Salvador. Um abraço. Dona Elza, mãe da Marielza, que mora na Itália. Um abraço. Kátia, de Sorocaba, São Paulo. Um abraço. Dilete Jurevitz, de Almirante Tamandaré, Paraná. Um abraço. Lúcia Helena Ferreira, de São Simão, São Paulo. Um abraço. Creone Cardoso e seu marido Geraldo, de Cosmópolis. Um abraço. Ah, não, é Cosmópolis. Ah, desculpa. Cosmópolis. Que fala é a Alexandrina. Ah, é, ela que fala, é que eu tô muito perto, pega, né? Nossa. Zenália Oliveira, de Itajuípe, Bahia. Um abraço. Dona Divalda Rufino e o Daniel Correia, de Curitiba, Paraná. Um abraço.
Adriana e seu esposo Jau e a filha Nicole, de Maceió, Alagoas. Um abraço! E a Maria Lugero, de São Sebastião da Anta, Minas Gerais. Um abraço! Quem não recebeu o abraço, sinta-se abraçado. Um abraço! Muito bem. E aguarde a próxima oportunidade ou peça novamente. Certo? A gente não vai fazer vídeo esses dias, né? Não vai mais? Então, assim, talvez esse seja o último vídeo antes da gente ir pra Bahia. Da gente ir pra Bahia, porque amanhã eu vou sair. É. Eu vou ficar sozinho aqui só se eu filmar minhas galinhas. É, Rodomiro, você pode fazer vídeo aqui, fala assim, você pode, filma você chorando, assim, de saudade da Alexandrina, né? O povo vai falar, pô, coitado do Rodomiro, pô, vem aqui, vai precisar visitar eu aqui. Não, mas isso que dá ibope quando a pessoa chora, pega a câmera assim, Alexandrina, eu não devia ter deixado você. O alívio, ele vai dizer o alívio que a Alexandrina não tá aqui e eu tô à vontade. Não, eu vou falar assim, Alexandrina, você falou que ia ficar 15 dias só na Bahia. Não dá pra você dar aquela esticadinha. Tá tão bom aqui sem ninguém mexer no saco, né? Olha. Ó, depois a gente vai fazer um vídeo explicando como é que foi pra você ficar aqui sozinho, Valdomiro. Vai se preparando aí que você vai ter que contar como é que foi. Pra você ficar sozinho aqui. Prepara-se psicologicamente e tal. Não, depois que vocês viram. Não, quando antes a gente voltar. Não, quando a gente voltar. Ah, tá. O antes é hoje, agora. Tá. Depois. Depois. Ah, depois de voltar. Aí a Alexandrina vai falar como foi pra ela ficar sem você e você vai falar como foi ficar sem ela. Ah, explica a minha rotina do dia também, como é que foi. Também, né? Eu explico. Tá bom? Vocês falam? Não, claro. Beleza, então. Pra mim foi um combinado? Pra mim foi um alívio. Você nem saiu ainda, como que tá sendo um alívio? Já tá dando explicação já. Já tá dando explicação antes de acontecer. Legalzinho, eu gosto dela por causa disso. Ela é sincera. Muito. Pelo menos não. Isso, né? Eu gosto dela por causa disso. É, fala com o coração, né, filha? Gente, então vocês querem dar aquele abraço pra aquela turminha que vocês sempre dão aí, não? Desse daí, ó. Não, aqueles. Não, aqui não. As Anas Padovani. Tá. Ana Padovani, abraço. A Creuza de... Maria da Inglaterra. Maria da Inglaterra. Helena da Inglaterra. A Lúcia. A Maria dos Estados Unidos. Maria dos Estados Unidos. E a Odília. E a Creuza de Pindamonhangaba. A Creuza de Pindamonhangaba. Como é que é o nome do menino? A Cris do Paraná. Cris do Paraná. Abraço, Cris. Ana Padovani do Japão. Ana Padovani do Rio de Janeiro. Ana. Pra Lúcia de Cornópolis, pra Dona Nadia, Lívia. Pra Sônia de Salvador. Daqui a pouco nós estamos aí, Sônia. E faz tempo que não manda abraço pra Shaira, da Bahia. Shaira, abraço. Pra todos vocês que... Ó, Alexandrina vai indo aí, viu? Segura aí. A gente não vai pra lá. Não vão na casa da Shaira, não. Ah, não vai? Você não vai pra Porto Seguro, não? Nós vamos pra um porto inseguro. É do outro lado da vida, né? É do outro lado da vida. Não, vai ser seguro também. Gente, dá um abraço. Tchau, gente. Olha, abraço. Menino Valdomiro. Tchau, Valdomiro. Tchau, vai. O avião vai encostar aqui, vai. Vai. Ele vai. Tchau, gente. Tchau.